pessoal. Eu que vim pra cidade agora no começo da manhã, eu carreguei a moto ali. Eu já, enquanto a Ju tirava leite ali, eu fui lá mexer com aquela caixa d'água. Ontem eu não liguei ela. Mas hoje eu liguei. Eu coloquei em cheia lá, mas só até uma certa quantia, né? Achei as peças que faltava, puxei a escada lá no lugar, fazendo coisinhas ao redor, até que a gente vai ler. Peguei aquela bendita daquela moto lá que tá me incomodando de novo. Tá uma falhadinha, alguma coisa no carburador dela tá errada, tá vazando gasolina no carburador. Quando você vai acelerar ela, ela. Tipo, tu tá descendo um morro, e como nós somos cheios de morro, né? Tu tá descendo um morro ali, tu vai dar uma acelerada, ela afoga. E às vezes tu desce sem acelerar, às vezes ela se acelera por conta. É uma pensador de cabeça que tá esse negócio dessa moto. Ela não se alinha, sabe? Quando um negócio não alinha, não vai pra frente, não se endireita. Assim tá aquela moto ali. Faz dias, desde antes do carnaval ali, mais ou menos, que ela começou a bloquear. Mas vamos ver que hoje vai. Não é assim mesmo. Mais uns gastos pra nós. Olha o que a Ju me apronta, me compra uma máquina lavar roupa aí, pensa não. Inha. Uma inha. Uma não sei por causa do que é, mas. Porque lá em cima nós não temos. E eu preciso pra bater uns panos, pra bater uma camisa, se precisa. Você tá lá dentro do banheiro. Lá, tem eu peguei espaço. Uma bem pequenininha pra isso, pra caber no cantinho lá. Pra lavar o pano da casa, limpar o chão lá, precisa pra não ficar esfregando. Eu vou aproveitar que tá úmido, embarrado, virar numa merda, vamos pegar umas ureia. Eu acho que é. Aqui. Agora o barracão de cima. Não. Vou ter que pegar sal mineral. Vou aproveitar pra carregar umas coisas aí. Vou ficar molhado em casa mesmo. É, não é aqui não. Aqui é só o sal mineral. Agora nós temos que pegar a ureia, que é no barracão lá de cima. Mas é bom ter uma caminhonete, gente do céu. É difícil pagar. Mas ter é bom, porque tu carrega todas as coisas e tá tudo lá atrás, né? Tudo lá atrás. Aqui é só sair esse trator ali, eu já encosto no lugar, com certeza tá carregando o produto também. Deu uma carona pro Zé Aurélio ali, ele é um vizinho nosso ali. Ele trabalha numa propriedade, nem sei se trabalha, coitado, já tem quase 80 anos. Tava vindo de a pé a 7 km de asfalto. Imagine os técnicos. Aqui tá cheio de coisa aqui dentro, não tinha como levar aqui dentro. Eu falei pra ele, quer ir ali em cima? Ao invés de sentar, ele tá em pé ali em cima das bolsas. Imagine os técnicos em segurança no trânsito que sempre aparecem, o que não vão dizer. O mais importante é chegar em casa. Tô indo mais devagar, claro, né? Mas... ele podia sentar, né? Na bolsa. Mas, tá ali em pé. Faz parte. Ali tem a barba mais grande que a minha. Eu já trabalhou lá em casa também. Pensa um velho gente boa. Uma dessas que eu ia gravar um vídeo com ele. Uma dessas eu vou ganhar jeito pra... E aqui. Sai lá por trás, homem. Quanto custa, homem? Ah, não custa nada. Vai com Deus, homem. Muito valeu. Obrigado. Deus abençoe você. Igualmente. Ixi, olha lá. Caiu um pedaço da tua máquina.
Meu Deus do céu, deixa que eu pego. Tem que pegar inteira daqui. Já tá caindo coisa, não, não, mas é, viu? A Ju tem uma máquina lá embaixo, aquelas máquinas faz tudo, cai que é o diacho. Vem essa porcaria, Clô. Porcaria. Não lava as roupas direito, a gente se suja de verdade, sabe? A gente se suja que nem gente grande, não vai de conta, não é de bobeira. Vamos ver se essa daí vai resolver. É capaz dessa aí lavar melhor do que aquela. Pois é. Assim nós temos uma aqui em cima também. Pessoal, aqui tem uma cartinha. É de Cambé, Paraná. Leu já? Li. Eu li umas partes ali já. E, mas enfim. Olha que luxo. E o peso? Tipo, que firme. Eu nunca tinha, eu já tinha visto, sabe? Uhum. Até eu vi no Facebook dela mesmo. Mas eu achava que era fininho quem fazia. Fazia tipo fininho só da de lata mesmo. Mas é. Será que é térmico, Carlos? Mas deve de ser. Tipo. Mas que bem feito. Ó, se fosse uma latinha só. Já pensou? Ó, esmagou. Não, não esmagou. Ó, ali já tinha uma farinha. Tipo. Não afunda, sabe? Eu não gosto de copo de vidro, né? Não é? Se eu pudesse, eu comprava tudo de plástico ou de metal. E olha que beleza. E a Vera? É, Vera Artes Supera. Vera Artes e Supera? É, Vera Artes e Supera. Tem atrás o Instagram dela. Mas que legal. E aqui, ó. Vera Lúcia de Souza Rossi. No Instagram e Vera Beto Rossi no Facebook. Ali tem um telefone também. Ela diz que ela entrega, ela manda pelo correio para todo o Brasil. Então, se alguém quiser, se alguém tiver, olha, pense de pesadinho, firme. Mas eu achava, eu já tinha visto esses negócios de latinha, mas eu achava uma graça já, achando que era só da. Ó, a grossura. Bordinha, tudo bem feito. Mas pensa num capricho. Aí, ó. Gostamos do presente. Muito obrigado, Vera. Obrigado por ter mandado. E com certeza, pra nós tomar nossa coquinha de domingo. É. Nós vamos tomar nos copos. Que legal. Vamos pro serviço, gente. Cuidando das ferramentas aí, Madonna. Ah, hoje de manhã eu também afirmei os pés dessa mesa aqui que tá tudo. Ai, meus cachorros já vieram andar aqui em cima. É, afirmei os pés da mesa que tava meio frouxo. Eu fiz essa mesa aqui aquela vez usando prego. E não adianta, né? Prego é. Não é bom. Aí eu afirmei com um parafuso de volta. Ela tava meia bamba, coloquei uma madeirinha por dentro, cada pé, pra dar uma firmada nela. E tem que descarregar ela lá perto da casa para mim lavar essa mesa, deixar ela utilizável. Essa mesa aqui é de pelar porco, né? Essa vez, essa carneação aí, ó, vou pelar com água. É, não vou, quero aproveitar o couro, no caso. Então já tô deixando as coisas tudo meio pronto aí. Só o tempo. É só refrescar. Tem previsão para isso. Tem previsão para entrada de frente fria. E eu vou aproveitar essa frente fria para isso. E agora vou desengatar essas coisas aqui. Que eu preciso desengatar tudo isso aqui para engatar o espalhador.
uma barriguinha pra carregar a betoneira. Tem que dar uma geral nessa minha betoneira aqui, vou começar a usar ela também. E acho que eu queria trazer ela de embaixo do barracão. Mas tem outra coisa, eu lembrei, eu tenho um saco de... Eu tenho um pouco de semente de nabo foragido. E eu quero jogar essa semente no meio do meu milho. E eu acho que eu vou misturar ela com um pouquinho de ureia, alguma coisa assim, para dar um pouco mais de volume, né? Que é só um saco de 25 kg. E vou aproveitar que eu vou engatar o esparamador e vou fazer esse serviço também. Acho que vai dar boa. Tá feita geral na máquina. Ela não tava, ela tem bem pouquinho a graxa ali, não tava querendo subir aqui, mas consegui fazer bombar. É ali, aqui é dois, um em cima e na engrenagem ao redor. Só aí que vai graxa. Você vai ter serviço, maquininha. Da agora pra diante, esse restinho de ano. Embaixo é 6.000 metros quadrados, nem dá isso. Dois sacos tá bom. É... Tirando o açude que não joga lá. É, dá 200 kg por hectare. Tá louco demais. É uma boa quantidade de ureia. Outro dia disse que ajuda a Ju e o Caio, a Ju e a Júlia, não lembro, pensar descer aqui, não sei fazer o que também. Mas tinha uma baita de uma jaraca bem aqui perto do portão. Tem que jogar a ureia nesse pedaço de grama. Umas linguiça, um reviado de feijão, um arrozinho, já inauguramos os copos com suco. É bom? Gostou? Bonito, né? Olha, tá suadinho. Pense no urso. Vamos almoçar, que o trator tá ali, eu já passei lá na parte de baixo. Agora eu tenho que jogar lá no milho. Ó, tem um saco de semente de nabo aqui. Vou misturar e vou jogar no meio do milho. Barriga cheia, descanso do almoço.
Ano passado eu semeei, eu joguei 4 kg de nabo. Vocês lembram, quem assistiu ali deve lembrar. Eu joguei nabo e braquiária. A braquiária não nasceu. O que nasceu foi o nabo. Só que só tinha 4 kg de semente. E aqueles 4 kg rendeu um monte de pé de nabo ao redor. Então, e veio uns pezão grande, ficou bom, sabe? Então, agora a braquiária nasceu uma boa quantia, não dá de se queixar, mas eu não gostei daquele sistema ali de jogar antes, por causa que ela cresceu demais e tá competindo com o milho. Eu não gostei disso. Ela cresceu demais, sabe? Muita chuva, ela nasceu antes do que era pra nascer. Não, também não gostei desse jeito, mas tá lá. E já o nabo é totalmente diferente, né? Então, dessa vez é 25 kg. Ou é 30? É 25 kg, eu acho. Que eu vou jogar ali junto, misturado, né? Então, com certeza vai nascer uma boa quantidade, né? Eu acho que eu vou jogar um, porque eu já joguei no milho, né? Não tem necessidade de eu jogar muito mais. Acho que eu vou jogar tudo essa semente aqui dentro. Que é só mesmo para ter uma coisa a mais, para dar mais volume, para misturar mais, para ser mais fácil de aplicar, sabe? Ó, tá assim. Tá louco de bom. Essas outras sacas aqui eu vou jogar no pasto. Lá embaixo eu joguei, vou jogar naquele pasto de cima, ó. Tirar das mãos porque esquecer isso aqui e lavar os olhos é injúria. Tenta aqui, ó. Os podocarpos que eu plantei. Tem alguns que secaram, que nem esse aqui, secou 2 galhos, mas tem um ali verde ainda por baixo. Aqui tá subindo um pé de purum em cima de uns. Ali, ó, secou também alguns. Lá no fundo secou, mas todos eles têm mais do que. Sempre tem 3, 4, então daqui a pouco tempo vai estar grande. Aqui eu fiz umas mudas de um bambuzinho, esse bambuzinho de vara de pescar, sabe aquele fininho? Essa daqui sobreviveu. As outras eu acho que não. Aqui o meu bambu não plantei ainda, olha o tamanho que está aquele brotinho daquele dia que eu fiz as mudas. E aqui as mudas que eu fiz de bambu que eu gravei lá tempo atrás o vídeo. Ali tem uns abacaxi. Aproveitar molhar já. Catar um lugar aqui que a terra seja mais limpa pra gente poder dar uma olhada. Nabo, ureia, nabo, ureia, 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 ureia. O nabo é mais ruim de ver. Ó, aqui ó, mais um de nabo. Então assim ó, ó, pé de braquiária, assim que estão os pés de braquiária.
essa é a braquiária que eu plantei. Tem lugar que ela tá meia exagerada. Aqui o soja já tá dançando com o veneno que foi passado. E é isso aí. Aqui é um dos lugares que nasceu meio demais, sabe? Eu falei antes, é tipo, que nem aqui, ó, nasceu demais braquiária. E aqui tá competindo um pouco. Mas isso são pontos, né? Que nem ali eu já tenho diferença. Pode ver a diferença do mito. Pra cá, por exemplo, onde tem poucos pezinhos de braquiária, parece que é outro milho, né? Mas olha, já tá quase com 1 metro de altura. Passei, consegui, ainda tive que passar um pedaço aqui duplo nessa regulagem ali em 2 espinhos. Consegui jogar bem a semente. Agora vamos ver. Vamos ver como é que vai ser os resultados. Só já terminei de passar lá no capim. Ó. Ó. Aí, ó. Secou de uma lá pra outra. Isso que não deu tempo de jogar areia, né? Não era tempo. Não deu chuva pra mim jogar areia. E quando eu vi, passou. Passou da hora e passou do tamanho. E agora eu vou ter que quebrar esse milho. Eu tenho todo esse milho aí pra mim quebrar. Aquela parte pra lá eu cortei um bom tanto. Outra parte não tem nem espiga, porque lá eu plantei sem adubo ainda, além de tudo. Aquela parte lá eu plantei sem adubo. Então lá nem formou espiga direito, sabe? Então eu cortei enquanto era verde para aproveitar. Não deu espiga, não deu nada. Ainda mais umas 15 plantas por metro. Mas daí essa parte ali do pasto para cá, ali na verdade se eu tivesse deixado só o pasto, teria ficado melhor. Mas né, eu não sabia que ia. A gente tenta aproveitar às vezes. Foi tirado, tirei umas par de carga de silagem dali também. Deu de tratar umas 2 semanas mais ou menos que tinha ali. E então também foi aproveitado, né? Mas ficou um bom tanto ali. Eu vou largar as vacas. Já vou começar a largar as vacas. Joguei adubo ali. Vou deixar uns dias agora. E daí vou cercar e largar as vacas. E essa parte pra cá eu vou ter que quebrar. Não tenho outra coisa pra fazer. Não é umas espigas lá grandes coisas, mas é mais ou menos. Ah, é. Aproveitei pra jogar aqui nesse canto também. Nessa parte de cá, olha ali em cima aquelas imundícias daqueles capim. Por verdade que eu vou trazer os cabritos e largar aí, porque os cabritos comem esse capim. Esse amargoso aí, mas tinha muito mais, né? Mas a grama africana tá tomando conta também, isso é uma beleza. Ela vai fazer o quê? E aí, ó, sobrou um restinho lá de cima, eu vim, pensei, ah, vou jogar aqui. Eu tava passando lá em cima, né? Daí tive que dar a volta por lá pra vir até aqui. Tá passado. Agora sim, serviço concluído. Agora sim fui.